Fuxos lindos, lindos, lindos! Tudo bem com vocês? E olha que desenho legal de hoje! A turma da Mônica acabou de encontrar a casa de doce no meio de, sei lá, da floresta, acho que eles estão aqui. Se você também acha que a Margarita tá doidinha pra devorar essa casa de doce, eu vou parar o vídeo rapidinho pra você poder deixar o seu super like, ok? Então, um, dois, três e já! Deixar o like? Ok, pessoal, então vamos começar a colorir! Nós vamos começar pelo Cebolinha. Esse desenho não tem regra de cor, ele tá usando azul e verde. E fiquem ligadinhos no vídeo, fofuchos, que hoje tem o quê? Palavra-chave! Esse vestidinho da Mônica eu vou pintar de vermelho e amarelo e vou deixar um pedacinho de branco. O look da Magali hoje é roxo e cor de rosa. E o Cascão, que está tirando o maior sarro da cara de guloso da Magali, está igualzinho a Mônica, de vermelho e amarelo. Essas florzinhas aqui serão laranja e aí nós vamos direto para a casa de doce. Eu vou começar pintando esse sorvete delicioso que eu vou pintar de cor de rosa. Ele vai ser, deixa eu ver, sabor de algodão doce. Essa casa é todinha de caramelo e chocolate. O telhado dessa casa é cheio de bolacha doce. Eu vou pintar cada uma delas com as cores do arco-íris. Os pirulitos serão branco e vermelhos. E aí, todos os doces restantes vão ficar muito coloridos. Terminamos a casa, agora só vai faltar todo esse jardim com vários tons de verde e o céu. Muito bem, fofuchos, esse é o meu vídeo de hoje pra vocês. Olha que desenho mais fofucho! Ficou muito colorido, eu amei. Se você viu a palavra-chave, já sabe, né? Deixa um comentário pra mim. Um grande beijo, fofuchos, no coração de todos vocês. Fiquem com Deus e a gente se vê amanhã. Tchau!